Então, muito boa noite a todos. Vamos dar início a mais uma aula. Pessoal, eu estou colocando todas as nossas aulas no meu canal no YouTube. Aí, eu criei uma playlist com todas as nossas aulas de, de análise ambiental. Então, vocês podem entrar na. Se vocês se inscreverem no meu canal no YouTube. Vocês podem entrar no canal que vocês vão ver, vão ter acesso a, a todas as aulas que toda vez que você entrar no YouTube também vai ter notificação de que eu coloquei, que eu adicionei a playlist e tudo. Tá? Eu não sei o que acontece. Às vezes eu vou tentar assistir as aulas que, que eu gravo pelo próprio canal da universidade. Tem umas que vai super rápido, mas tem algumas que eu não sei por que razão elas dão uma travada, sabe? Ela demora a carregar. Então, o YouTube, né, ele sempre carrega rápido os vídeos. Então, eu deixo a aula lá no YouTube também para ser uma opção de mais fácil acesso para vocês, tá? Então, na aula passada, eu estava falando da indústria do sabão. Uh, eu falei que a indústria do sabão, ela é muito importante no, no... Ela fez, ela desempenhou um papel muito importante quanto à eutrofização das águas superficiais, por quê? Você imagina que aqui a gente tem nessa figura alguns exemplos de sabão. Né? Uh, como você pode... Então, você imagina que... Então, você imagina que uh, o primeiro exemplo é um sabão, né? Aquele sabão que a vovó faz. Minha, minha avó fazia sabão. Então, você pega óleo, coloca hidróxido de sódio uh, e você hidrolisa uh, e você Dessa forma você hidrolisa o triglicerídeo, né? aí você hidroliza o triglicerídeo, né? aí você vai obter glicerina e essa cadeia, e você vai obter o, o ácido graxo. Né? Na verdade é o ácido graxo neutralizado, né? na forma de um acetato. Então você imagina que esse tipo de ácido graxo, né? uh, eles, eles precipitam na presença de cátions metálicos, Uh, na parte de baixo a gente tem o exemplo de um detergente aniônico, né? Então ele tem um radical sulfa. né? A ideia é sempre essa que está sendo mostrada aqui. Você tem no detergente uma cadeia polar e uma pontinha polar. Essa pontinha polar vai, vai se ligar na gordura. Né? Uh, melhor, essa cadeia apolar vai se ligar com a gordura e vai ficar para fora a, e vai ficar para fora a pontinha que é polar. Né? Dessa forma, quando vinha a água, o detergente vai dissolver a gordura. Então, aqui a gente tem um exemplo: aqui você tem a cadeia apolar do detergente, e aqui você tem a pontinha dele que é polar. E aqui você tem a água. Né? Então você imagina que essa cadeia apolar entra na gordura. Quando vinha a água, a gordura a, o detergente dissolve a gordura. O primeiro exemplo que eu mostro para vocês nessa figura é o sabão da vovó e depois a gente tem um, um detergente aniônico. né? Então ele já é feito industrialmente. Uh, todo detergente, como você pode ver aqui que está pintado de cinza, ele tem a cadeia apolar dele e ele tem a pontinha polar, né? A parte apolar que vai entrar na gordura e a parte polar que vai ser que vai se dissolver na água, né? Causando a dissolução da gordura. Uh, então você imagina que para tirar cátions metálicos, né, uh, como o como cálcio, o magnésio, o ferro, uh, a indústria do detergente colocava junto com detergente fosfatos. Aí, esses fosfatos, né, eles precipitavam os cátions metálicos que estavam, que são naturalmente presentes no meio, facilitando com que você gerasse espuma. Uh, isso daí o que que aconteceu isso daí aumentou muito o teor de fósforo nas águas superficiais né? então isso daí acabou ocasionando o fenômeno de eutrofização das águas superficiais você imagina que os micro-organismos se proliferam muito rapidamente eles consomem o as algas como um todo né elas se proliferam muito rapidamente e elas vão consumir todo o oxigênio da água além de uh, de e de excretar toxinas que são extremamente tóxicas. Então você tem dois problemas, né? O crescimento excessivo das águas, uh, eles diminuem a, na a navegabilidade da das águas superficiais. Né? Você imagina que você não vai conseguir navegar num rio que está coberto de algas. Uh, eles também roubam todo o oxigênio da água, que vai causar, em alguns casos, mortandade dos peixes. E eles também excretam toxinas extremamente tóxicas na água, né? E o que vai tornar a água impropícia para o consumo humano ou até mesmo animal, né? Uh, então, aqui a gente tem alguns exemplos de... Então, a indústria do detergente, para resolver esse problema, eles começaram a adicionar o EDTA na água, no, nos detergentes. Então, você imagine que o EDTA nada mais é do que um agente quelante. O que, que é um agente quelante? é uma substância orgânica que vai se ligar fortemente a cátions metálicos, como cálcio, magnésio e ferro. Né? Você pode ver, por exemplo, o shampoo que você usa para tomar banho, ele é um detergente. Se você olhar, depois que acaba a aula, você pegar o, o teu frasco de detergente no, no banheiro, né? você vai ver a composição química, você vai ver que ele tem EDTA. Qual que é a função do EDTA no detergente ou no shampoo? Uh, é complexar cátions metálicos. Para quê? Para eles fazer espuma mais facilmente. Mas você pode até depois a gente quando a gente for para o laboratório é bom até que a gente já é bom que a gente até já fala disso porque a gente vai a gente vai ter aulas teóricas durante todo o mês de abril, né? Uh, então hoje é o finalzinho de março a gente vai ficar até o final de abril tendo aulas teóricas. Depois que acabar as nossas aulas teóricas, a gente vai para o laboratório e vai fazer tudo experimental. Então, vocês podem, quando a gente for para o laboratório, eu uh, vou pedir para vocês trazer um shampoo de casa que você acha que faz bastante espuma. Uh, vocês vão pegar, colocar o shampoo na, na água e vão agitar, você vai ver quanta espuma que vai fazer. Depois, eu vou pegar uma água que eu propositalmente vou, vou contaminá-la com cálcio, então vai ser uma água rica em cálcio a concentração absurdamente maior que tem na água de torneira. Você uh, vai tentar colocar o shampoo ali, vai agitar e vai ver que não vai formar espuma nenhuma. Por quê? Porque o o teu shampoo está precipitando com os cátions metálicos que tem ali, né? Nesse caso, eu vou pôr tanto cátion metálico que o EDTA que vem junto com o teu shampoo não vai dar conta de complexar todos esses cátions metálicos. Aí você vai ver também que o shampoo não faz espuma. Isso daí vale para qualquer detergente ou sabão. Né? Uh, então você imagina que um dos principais vilões né, no fenômeno de eutrofização é, é o fósforo é claro, as plantas aquáticas elas também precisam de nitrogênio elas recebem esse nitrogênio do, da, dos fertilizantes né, que são a base de nitrogênio que são lixiviados pela chuva para os corpos hídricos né? uh, mas a indústria de, de detergentes era principal responsável, era é a principal responsável por adicionar fósforo nas águas superficiais, tá bom? Uh, uma coisa que é interessante é que você imagina que o detergente da vovó, que é um ácido carboxílico hidrolisado, né, o primeiro exemplo que tá aqui em cima, uh, esse primeiro exemplo que você vê aqui, né, ele vem da hidrólise, de triglicerídeos, ele precipita com cálcio. E esse daqui, que é um anionico à base de sulfas, né? De benzeno benzenosulfonato, uh, você imagina que esse tipo de detergente que tem a cadeia polar como uma sulfa, ele também precipita na presença de metais alcalinos terrosos. Lembra da tabelinha periódica, a família 2A? ali, magnésio cálcio então esses daqui eles precipitam na presença de cátions metálicos uh, esse tipo de detergente que depois foram feitos né que foram os detergentes catiônicos, e com uma cadeia polar desse tipo né uh, do tipo de etil glicol uh, eles não precipitam na presença de cátions metálicos então você imagina que esses dois tipos de detergente eles não precisam nem de fosfato para precipitar os cátions metálicos e também não precisam da adição de EDTA para precipitar os cátions metálicos. Uh, então, aqui a gente estava falando na discussão. Geralmente, o sabão comum é um sal de sódio, solúvel em água. No entanto, sais de cálcio, magnésio e ferro são insolúveis em água. Assim, o um sabão não pode ser utilizado eficientemente no meio contendo esses íons, no caso da água dura. A dureza da água é geralmente medida como quantidade de partes por milhão de carbonato de cálcio. A água é considerada dura se tiver quantidades desses cátions acima de 150 miligramas por litro. A água é considerada mole se o conteúdo estiver abaixo de 75 miligramas por litro. E se eles estiverem entre 75 e 150 miligramas por litro, ela, ela é considerada moderada. Uh, os problemas relacionados ao uso de sabonetes comuns em água dura levaram ao desenvolvimento de detergentes sintéticos. Né? Então, esse daqui, na verdade, é o sabão. Uh, você, Ele pode ser se, o sabão que a minha avó fazia: ela pegava óleo e jogava hidróxido de sódio, ela obtinha um sabão sólido. Se ela jogasse hidróxido de potássio, ela ia ter, sabone, ela ia ter um sabão líquido. né? Uh, infelizmente, não faz parte da, da parte de análise ambiental a gente fazer sabão. Mas não sei, quem sabe até depois eu vou conversar com vocês. Quem sabe a gente até pega uma aulinha aí para fazer sabão. Aí cada um leva o seu sabãozinho para casa depois para vocês entenderem como é que funciona um sabão. Uh, os detergentes têm características estruturais semelhantes aos sabões. A região polar é uma cadeia longa, não polar e agem basicamente da mesma maneira. No entanto, as características químicas do detergente são diferentes e não precipitam em água dura ou em soluções ácidas como sabonetes. Os detergentes sintéticos aniônicos comumente usados na limpeza contêm sulfonato de cadeia linear de sódio. No mercado, são encontrados como uma mistura de alquilbenzenosulfonatos, em que o principal componente dessa mistura é o dodecilbenzenosulfonato de sódio estabelecido como um padrão de detergente anionico-biodegradável. Os agentes sequestradores e quelantes são adicionados na maior parte da de limpeza de detergentes, como fosfatos, que removem os íons cálcio e magnésio presentes nas águas e podem reduzir a ação do detergente. Foi o que eu estava falando para vocês, né? Uh, se, você pegar um, um, se você pega um detergente, ele vai ter um agente sequestrante se a gente sequestrante é o EDTA ou o fosfato, né? que eu falei que agora se usa EDTA em vez de fosfato por causa da eutrofização, por causa do fenômeno de eutrofização das águas superficiais. Os fosfatos não são tóxicos, aumentam a eficiência do detergente e com eles o custo do produto final é baixo. No entanto, os fosfatos são os principais responsáveis por problemas ambientais, como por exemplo, a eutrofização das águas superficiais. Os fosfatos atuam como nutrientes para o meio ambiente, eles favorecem o crescimento excessivo de algas, que causam eutrofização das águas. Assim, várias regiões do mundo, com relação à preocupação com as consequências causadas por seu uso indiscriminado, trouxe as primeiras leis que restringem a adição de fosfatos em detergentes, né? Uh, agora vem aquele, aquela ideia, né? Que acho que talvez você já viu assim que o detergente, que o produto químico que está sendo usado é biodegradável, né? Então, antes de da gente começar o próximo tópico que é química nuclear, quando eu falo química nuclear é porque a, a você imagina que esse é um tópico muito interessante, porque hoje se usa muita coisa radioativa na, na saúde. Né? Então, vocês vão ser profissionais da saúde, é muito importante que vocês entendam como é que funciona a química nuclear. Né? Tipo, radioquímica, química nuclear, né? uh, todos aqueles exames por imagem usando o Tecnécio. Uh, é muito importante que vocês entendam como é que é a química nuclear, já que. Ela é largamente utilizada na área de saúde, vocês são profissionais de saúde. Então, antes disso, eu só vou explicar para vocês o termo biodegradável. O fato de um produto ser biodegradado não torna poluente. O efeito dos produtos intitulados biodegradáveis no ecossistema é desconhecido. Um produto biodegradável pode ser degradado por micro mas isso não indica que não causa danos ao ecossistema. Outro ponto a ser enfatizado é o limite de biodegradabilidade. Hoje um produto biodegradável em aproximadamente 24 horas recebe a mesma titulação que outro produto biodegradável em 28 dias, né? Então você imagina que hoje você recebeu um selo de biodegradável, né? uma coisa que é relativamente simples, basta ter o produto se degradar, mas se ele se degrada em 24 horas ou em 24 dias, Uh, o selo é o mesmo. Atualmente, um produto sem resíduo após a biodegradação também recebe a mesma titulação biodegradável que outro que possui resíduo de 10% após a biodegradação. Atualmente, não há diferença entre os produtos considerados biodegradáveis em 24 horas, sem desperdício, ou 28 dias com até 10% de resíduo não degradável. Cabe a nós melhorar continuamente o relacionamento entre as partes envolvidas, animais, plantas, águas e homem, com o objetivo de existir essa interação com o meio ambiente sem destruí-lo por mais de 100 anos. Uh, então, aqui é só falando a legislação, né? a legislação de detergentes sintéticos e biodegradáveis. Uh, na Europa e nos Estados Unidos, a proibição do uso de detergentes sintéticos. Com cadeia ramificada, começou em 1965, uma vez que problemas causados por esses detergentes estavam relacionados à estrutura das de suas moléculas. No Brasil, somente em 1967 foi apresentado um decreto que proibia a fabricação, venda ou importação de qualquer tipo de desinfetante, contendo surfactantes anionicos não biodegradáveis. Em 1985, surge uma lei na qual as indústrias só podem produzir detergentes não poluentes e nela também se proíbe a importação de detergentes não biodegradáveis. No Brasil, o CONAMA criou uma resolução em 1981 e foi apresentada em 2005, estipulando uma redução de 1,5% da concentração de fósforo em detergentes em pó. Bem, então agora a gente é uh, só para falar para vocês a definição de biodegradável, né? Então quando você vê no supermercado um produto que está escrito biodegradável, ou você escutar a palavra biodegradável, você imagina que produtos que se, que se degradam em até 24 horas e ainda geram 10% de resíduo não biodegradável recebem o mesmo selo de produtos que podem se degradar até em, 8, em 28 dias. E geram 10% de resíduo né? não biodegradável. Né? Então você imagina que cobre uma larga gama né? os produtos biodegradáveis. Né? Uh, então agora a gente vai falar da química nuclear. Uh, eu queria assim: se eu falar para vocês que um elemento químico é radioativo, o que que vocês vão me dizer? O que, que, é uma, o que, que vocês acham que é uma substância radioativa? O que vocês acham que é uma substância radioativa? Alguém vai falar, emite radiação, isso mesmo. Uma substância, uma substância radioativa, né, química nuclear, né, envolve a emissão de radiação pelas, pelos, pelos, núcleos, né, pelos átomos. A gente diz que um átomo é radioativo quando ele emite radiação, obviamente, né? Tá, mas o que que seria essa radiação? Tá, uma substância, um elemento químico ele é radioativo porque ele emite radiação, tá bom? Mas o que que seria essa radiação? Se esse elemento químico ele emite radiação, se esse elemento químico emite radiação, uh, o que que acontece com ele? Ele só emite radiação, mas que tipo de transformação ele sofre? Então, uh, já falei para vocês que eu sou natural do interior do estado de São Paulo, e é perto de Minas, minha família é de Minas, mas eu nasci em Ribeirão Preto. Depois vocês colocam no Google uh, Araxá, Minas Gerais. Vocês vão ver que na cidade de Araxá, em Minas Gerais, uh, ela é uma, aquela região ela é rica em minério de urânio. Né? Eu lembro que quando eu era criança, a gente foi para um... A gente foi para um, para um os morros lá aí eu peguei os minérios que eles identificavam como contendo urânio né aí depois eu levei na escola e o pessoal oh, meu Deus é radioativo né <laughs> o que que seria então uma será que é que você andar não naquelas regiões de, de Minas que tem minérios que são ricos em em urânio né Será que é perigoso? Será que você vai se expor à radiação por andar naqueles lados? Então eu vou falar um pouquinho agora sobre a química nuclear para vocês. E eu vou tirar algumas dessas dúvidas. Né? Então a gente tem aqui a química nuclear. A química nuclear envolve uma ampla variedade de tópicos que compartilham algo em comum. Envolvem as mudanças no núcleo do átomo. Embora a química nuclear seja o principal foco neste capítulo, esse assunto abrange muitas áreas da ciência e da sociedade moderna. Isótopos radioativos são usados na medicina. A energia nuclear fornece uma fração considerável de energia para a sociedade moderna. E ainda tem aquele tópico das armas nucleares. Né? É claro né, como a gente está no. Num... Uh, a minha aula é voltada para a saúde, né? A gente não vai ficar falando muita coisa de arma nuclear, de reator nuclear, que não vem ao caso nesse contexto, né? Uh, então, não sei se vocês já ouviram falar em alquimia, que os antigos alquimistas queriam transformar chumbo em ouro. Uh, tá, é impossível você transformar chumbo em ouro, mas você acha que é possível você transformar um elemento químico no outro? Você acha que um elemento químico se transforma em outro? Sim. Esse é o princípio da química nuclear. Você imagina que um elemento químico se transforma em outro elemento químico. Quando isso acontece, ele emite radiação alfa, beta e gama. Né? A maioria dos elementos químicos né, que são radioativos, eles apresentam decaimento radioativo, emitindo radiação alfa, beta e gama, né, e se transformando em outros elementos químicos. Né? Ah, por exemplo, urânio. o urânio. Por exemplo, a, uma reação clássica do urânio é quando ele sofre decaimento radioativo para virar o neptúnio. Né? Para virar o neptúnio. Isso é um exemplo de química nuclear. Então, vamos aqui. Né? Características da radioatividade natural. Então, você imagina que o pai de um dos primeiros modelos atômicos que existiu foi o Ernest Rutherford. O Ernest Rutherford determinou que a radiação emitida por materiais radioativos naturais possui três tipos distintos. Né? Rutherford emitiu um feixe de tal radiação por placas eletricamente carregadas em direção a uma chapa fotográfica. Ele descobriu que o feixe de radiação se dividia em três componentes. Um componente foi atraído pela placa de carga negativa e, portanto, estava carregado positivamente. Um segundo componente foi atraído pela placa de carga positiva e logo estava carregado negativamente. E o terceiro componente não foi desviado do seu caminho original. E assim pode ser considerado que ele não possui carga elétrica. Rutherford denominou esses componentes como, como raios alfa, beta e gama, de acordo com as primeiras três letras do alfabeto grego. Somente 30 anos mais tarde, esses três tipos de radiação foram completamente caracterizados. Então aqui a gente tem o exemplo do Rutherford. Ele está mandando. Uh, ele tem uma substância radioativa dentro de uma, de uma caixa de chumbo, você tem uma plaquinha de chumbo e uma fenda por onde passa a radiação. Uh, de, uh, dentro dessa fenda, você tem uma placa, você tem eletrodos, né? os eletrodos é uma placa carregada positivamente, a outra negativamente, aí ele pode observar né, que as partículas alfa eram, eram defletidas pela carga negativa, Uh, que as partículas beta eram atraídas para a placa carregada positivamente, o que representava que elas tinham carga negativa. E ele tinha os raios gama, né, que não sofriam qualquer tipo de deflação na perante o campo elétrico, né. Então ele sugeriu que as partículas, que a radiação gama, uh, não t, não tinha partículas carregadas, né, nem de maneira positiva nem negativa, né. Então aqui a descrição da figura. Uh, vocês lembram do modelo atômico? Vocês lembram do modelo atômico? Lá da química geral? Um átomo é feito de que? Um átomo é feito de que? O modelo mais simples que tem é o modelo do Rutherford. O modelo do Rutherford fala que você tem uma nuvem eletrônica que tem elétrons uh, e você tem um núcleo. Então, basicamente, você tem um núcleo que é constituído de prótons e de nêutrons, e você tem uma nuvem eletrônica que é constituída de elétrons. Uh, então, você imagina que se o núcleo de um átomo é do tamanho de uma maçã. Você imagina que a nuvem eletrônica é do tamanho do estádio do Maracanã. O que, que isso quer dizer? Isso quer dizer que a maior parte do, do volume do átomo é a nuvem eletrônica. O núcleo do átomo ele é constituído de prótons e de nêutrons. Por definição, você estima-se que o elétron tem carga negativa, que o próton tem carga positiva, enquanto o nêutron não tem carga. Uh, você vê que a massa do próton e a massa do nêutron são muito próximas, né? Uh, 1,009 e 1,007. Né? Então, por simplicidade, a gente assume que a massa do próton é igual à massa do nêutron. Uh, o elétron, não existe partícula sem massa, o elétron tem massa, mas a massa do elétron é desprezível né, se comparado à massa do próton e do nêutron. Certo? Então, esse é o modelo mais rudimentar do átomo que a gente tem. Esse é o modelo mais rudimentar que a gente tem do átomo. Observe bem essa figura. Você vai pensar que um átomo ele é composto de prótons, ele é composto de um núcleo e de uma nuvem eletrônica. Esse núcleo é composto de prótons e de nêutrons, e a nuvem eletrônica... São os elétrons. Uh, você imagina que, por definição, o próton tem carga positiva e o elétron tem carga negativa. Uh, você imagina que todos os elementos estão neutros na natureza. Isso quer dizer o quê? Que o número de prótons é igual ao número de elétrons. Uh, se você entrar, se você entrar na tabela periódica, ó. Vou até colocar o link aqui para vocês. É a tabela periódica da Royal Chemical Society. Essa daqui é uma tabela periódica que ela é feita para o ensino de química. Mas ela é, ela, claro, ela tem milhares de informações que não dariam para ter numa tabela impressa, né? Mas essa visão geral dela é igual aquela tabelinha periódica que vocês devem ter usado impressa no ensino médio. Tá? Eu vou até colocar o link aqui para vocês. Então, se você olhar para a tabela periódica, né, lembra que a tabela periódica é dividida em colunas e em linhas. Cada coluna eu falo que é uma família, cada linha eu falo que é um período. Uh, então, por exemplo, uh, quando eu clico aqui, eu vou, posso clicar em cima de qualquer elemento da tabela periódica. Né? Então, por exemplo, eu clico em cima do carbono. Aí ele já vai falar para mim os, os isótopos. Né? Os principais isótopos que existem de carbono. Aí tem carbono 12, carbono 13, carbono 14. Né? Uh, e aqui ele vai colocar 6 e 12,011. Então você imagina que uh, se você olhar para a tabela periódica, ela é toda, num ela é toda numeradinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O que isso quer dizer? Isso daí é o um número atômico, tá? Então, quando você clica num elemento da tabela periódica, né? Você vai ver o é O número atômico. O número atômico é o número de prótons que esse elemento químico tem, né? Número de prótons... É o número de prótons que um elemento químico tem, Tá? E do lado você vai ver a massa molecular, né? a massa atômica. Né? Então você imagina que a massa atômica é a soma do número de prótons mais o número de nêutrons. Número de prótons mais número de nêutrons. Tá? Então aqui você tem o número, de, o número de prótons. E aqui você tem a massa atômica, que é a soma do número de prótons mais o número de nêutrons. Então a gente clica aqui no carbono, uh, oxidation states and isotopes. Então aqui você tem os estados de oxidação do carbono, né? Você imagina que o carbono no dióxido de carbono ele tem estado de oxidação 4 e no metano menos 4, né? Então você imagina que o carbono tem realmente uma linha, tem nove estados de oxidação o carbono, por exemplo, né? Mas o que é mais importante é quando você clicar em isótopos. Né? Ah, então você imagina que esse númerozinho que você vê aqui em cima ah, é o número de massa, soma de prótons mais nêutrons. E o número atômico dele é 6. Então você imagina que é 12, 6, 13, 6, 14, 6. Ah, Esses daqui são os isótopos. Todos eles têm o mesmo número de prótons, mas têm números de nêutrons diferente. Tá? Aqui tem a abundância relativa de cada isótopo na Terra. Ah, por exemplo, ele está falando que o carbono 12. 98,93% do carbono que a gente tem na Terra é o carbono 12. Os outros 1,07% é carbono 13%. E a porcentagem de carbono 14 que tem na Terra ela é praticamente inexistente, quer dizer, ela é muito pequena. Né, muito pequena mesmo em comparação com a porcentagem que a gente tem na natureza de carbono 12 e carbono 13. Uh, do lado você vai ver Half-Life uh, and Mode of Decay. Uh, Half-Life é o que? É a meia vida. tá? O que que é meia vida? É o tempo que demora para metade da massa do elemento químico desaparecer. Então, você imagina que, por exemplo, eu tenho 500 gramas de carbono 14. Dentro de 5.715 anos, essa massa vai decair para metade, para 250 gramas. Né? Isso daí que é meia vida. Então, ele está falando que tem o carbono 12 e o carbono 13 que não são radioativos. O carbono 14, por sua vez, ele é radioativo. A porcentagem de carbono 14 na natureza é muito pequena né? praticamente desprezível. Comparado com a porcentagem de carbono 12 e 13. A meia-vida do carbono 14, que é radioativa, é 5.715 anos. E o carbono 14 decai emitindo partículas beta. Ele está mostrando como que um elemento químico decai. Você pode obter essas informações para qualquer outro elemento químico. Né? Por exemplo, urânio, né? o urânio. Lembra é que eu falei da, das minas lá em Araxá, em Minas Gerais, né? a região do. A região do sul de Minas é muito rica em minérios que tem urânio, né? Ah, se você clicar aqui no urânio, você vai ter algumas informações, né? Você imagina que o urânio é um elemento químico bem denso, a densidade dele é 19.1. E aqui ele vai mostrar os principais isótopos que existem de urânio, né? Então, o urânio tem número atômico 92. Então, todos os isótopos de urânio têm 92 prótons. O que vai diferenciar um isótopo do outro é o número de nêutrons que eles vão ter. Uh, se você clicar aqui em Oxidation States and Isótopos, você vai ver que o urânio ele tem. Na verdade, o urânio tem cinco isótopos.

o uh, urânio 234 apenas 0,0054%, enquanto o urânio 27... 235 é aproximadamente 0,72%. Todas essas todos os isótopos de urânio são espécies radioativas, né? São espécies radioativas. E aqui half-life você tem a meia-vida de cada uma delas. Então aqui a tabelinha periódica para vocês consultarem, né? Então não se esqueçam. Se eu perguntar na prova o que é um isótopo, você vai dizer o que para mim? Se você falar, se eu perguntar na prova o que, que é um isótopo, o que, que você vai me responder? Você imagina que os isótopos têm o mesmo número de prótons, mas tem número de nêutrons diferentes. Uh, você imagina que todos os isótopos têm propriedades físicas e químicas muito semelhantes, né? uh, porque você imagina que o que vai determinar as propriedades químicas de um, de um elemento uh, são o número de elétrons que ele tem na camada mais externa, que é o que a gente chama de camada de valência. Então você sabe que o número de prótons é igual ao número de elétrons. Você sabe que todos os isótopos vão ter o mesmo número de elétrons na camada mais externa. Ou seja, eles vão fazer os mesmos tipos de ligação, né, formar os mesmos tipos de cátions e de ânions. Tá? Então lembra aqui da definição de isótopos, tá bom? Lembrem-se da definição de isótopo. Então vamos falar um pouquinho mais, né? Aqui eu peguei um Ctrl-C, Ctrl-V da tabela periódica. Quando eu preparei essa aula, eu achei que a gente já está na sala de aula. Aí fica difícil alternar entre o PowerPoint e, e a lousa, né? Então é bom já deixar tudo no PowerPoint. Eu também vou ficar alterando do PowerPoint para a página de navegação na internet. Aqui um outro exemplozinho para você não esquecer do que são isótopos. A gente tem um outro exemplozinho aqui, ó. A gente tem o caso do carbono. Então você imagina que aqui a gente tem o carbono 6, o carbono 12, 13 e 14. Né? São os três isótopos de carbono que existem. Uh, todos eles têm seis prótons, por quê? Porque o número atômico do carbono é seis. Uh, o que muda no carbono 12, 13 e 14 é justamente o número de nêutrons. Né? Então aqui a gente tem um exemplo: né? o carbono 13, o carbono 14, né? Uh, você imagina que no carbono 6, para cada próton, ele tem um nêutron, uh, no carbono 13, ele tem um nêutron a mais, né? ele tem 6 prótons e 7 nêutrons. E no carbono 14, ele, tem, ele vai ter 2 nêutrons a mais que prótons. No final do século XIX, enquanto se dava a radiação que emanava do urânio e do tório, Ernest Rutherford né, afirmou, estão presentes pelo menos dois tipos distintos de radiação. Uma que é prontamente absorvida, que será chamada convenientemente de radiação alfa. E a outra, de caráter mais penetrante, que será chamada de radiação beta. Subsequentemente, as medições de taxa de carga para massa demonstraram que uma radiação alfa é composta de um núcleo de hélio. E a radiação beta é composta por elétrons. Então a gente fala que os raios alfa, na verdade, são feitos de partículas, cada uma consistindo em dois prótons e dois nêutrons. Então, você imagina que uma partícula alfa né, uh, Ela tem dois prótons e dois nêutrons. Ou seja, ela tem massa atômica 4 e ela tem carga positiva mais 2. Por isso que fala que são núcleos de hélio. Você pode pensar na radiação alfa como núcleo de hélio. Então, você imagina que se um elemento radioativo emite uma radiação alfa, ele está emitindo dois prótons e dois nêutrons. A partícula alfa, portanto, tem uma massa de quatro unidades de massa atômica, né? Uh, que eu falei para vocês, a massa do próton e do nêutron é praticamente idêntica, né? Por simplicidade, a gente diz que é idêntica. Então, se a partícula alfa tem dois prótons e dois nêutrons, dois mais dois, quatro. É uma partícula que tem massa atômica de quatro unidades atômicas e uma carga com valor 2 mais, né? sendo assim idêntica ao núcleo de hélio, um átomo de hélio menos os seus dois elétrons. As partículas alfa são representadas como 4,2 alfa ou 4,2,2. Então você imagina que toda vez que você vê essas notações em química, você imagina que o valor que está em cima é a massa atômica e o valor que está embaixo é o número de prótons, tá bom? Oh, o 4 é a massa atômica e o 2 é o número de prótons. Os raios beta são feitos de partículas também. Uma partícula beta é idêntica a um elétron e, consequentemente, possui uma massa negligenciável e uma carga com valor menos 1. Os raios beta geralmente são representados como menos -1, zero beta. Então você imagina, não é que a partícula não tem massa, não é que a partícula não tem massa, é que a massa do elétron é desprezível perante a massa do próton e a do nêutron. Né? Então, por definição, um elétron vai ter uma carga menos 1, né? Menos 1 e uma massa zero. Embora uma partícula beta seja idêntica a um elétron, ela não é proveniente da nuvem de elétrons em torno de um núcleo atômico, como se poderia esperar. Ela é produzida no interior do núcleo atômico, a partir de onde, em seguida, é emitida. Os raios gama, ao contrário dos raios alfa e beta, não são feitos de partículas e, logo, não possuem massas. Similares aos raios X, eles são uma forma de radiação eletromagnética de alta energia, com um comprimento de onda muito curto. E geralmente são representados como 00. Zero, zero. Todos os três tipos de radiação têm energia suficiente para quebrar as ligações químicas e dessa forma prejudicar os organismos vivos. Uh, pessoal, então presta atenção que eu sempre vou perguntar isso daqui, isso daqui para vocês na prova. Né? Que tipo de radiação é mais penetrante? Você imagina que a radiação gama é a radiação mais penetrante, depois vem a radiação beta e por fim a radiação alfa. Então, se você vê essa figura, ele está falando aqui com uma folha de papel para a radiação alfa. Com uma folha um pouquinho mais fina, tipo uma folha de alumínio, eu paro a radiação beta. E para e parar a radiação gama, eu vou precisar de uma de uma parede de, de chumbo de no mínimo 15 centímetros. Uma coisa que é interessante, a, a, a minha orientadora do doutorado, ela, era norte, ela é a norte-americana, né? Uh, ela veio para o Brasil ela e o marido. O marido dela, o professor Kennedy, já faleceu. Eles vieram para o Brasil como o casal da radioquímica, né? A radioquímica era muito. A radioquímica era uma área de estudo muito avançada nos Estados Unidos. Né? Depois eu vou falar, depois eu vou falar para vocês do radônio, né? uh, em, de, em detrimento das, das indústrias, das fábricas de energia nuclear que tem nos Estados Unidos e da própria composição da, das rochas que tem lá, eles se contaminam muito com, com radônio. Né? Tem as casas nos Estados Unidos, as construções, elas são muito propícias a se contaminarem com radônio, né, uh, agora aqui no Brasil não, não existe radônio, né? não existe esse tipo de contaminação, né, então, uh, eu lembro que um dos principais projetos deles era determinar radônio, né, nas casas, só que não tem no Brasil, aí eles chegaram, começaram a fazer os testes, não conseguiram achar, não conseguiam achar o radônio, de fato, né, não tem radônio no Brasil, a gente não tem esse problema de contaminação com radônio igual tem nos Estados Unidos. Aí eles abandonaram a, a radioquímica né, e seguiram para análises cromatográficas. Né? Eu fui orientado da professora Carol Collins no, no meu doutorado, fazendo cromatografia. E eu lembro né, que um evento que, ao mesmo tempo que ele foi engraçado, ele foi meio trágico que todas as, as coisas que eles trouxeram dos Estados Unidos que eram radioativas, né? Eles guardaram tudo aquilo dentro de um cofre, né? Uh, eles guardaram tudo dentro de um cofre, né? Então, em teoria, o cofre era muito espesso, né? Uma folha de chumbo de 15 centímetros não vai deixar passar a radiação, né? Aí eu lembro que uma vez tinham que fazer uma pintura no laboratório, aí o pintor viu, né, o símbolo né, que estava no cofre, o símbolo de radioativo, né? Porque eles guardavam os materiais radioativos deles ali. Né, do tempo que eles migraram dos Estados Unidos para o Brasil. Aí o pintor falou: eu não vou pintar esse laboratório. Olha ali, tem uma marca de radioativo no, no cofre, né? Eu vou me expor à radiação. <laughs> Aí a Quero chegou e falou: ah, você só quer saber de tomar cafezinha, né? De pintar você não quer. E <laughs> foi relativamente engraçado no tempo trágico, né? Mas você pode imaginar então que a Todas as formas de radiação alfa, beta e gama, elas têm energia suficiente para romper ligações químicas, né? Ou seja, seria o suficiente para alterar uh, para alterar né, as, a tua pele, né? O, o teu corpo no geral, né? O teu DNA, né? Você não deve se expor de maneira alguma à radiação, mas você imagina que a radiação mais penetrante que tem, que é a radiação gama, ela pode ser parada facilmente por uma uh, por uma parede de chumbo de 15 centímetros. Né? Isso daí já. Enquanto que a radiação alfa, ela pode ser parada por uma folha de papel. E a, e a radiação B, beta pode ser parada por uma folha de, de alumínio, por exemplo. Né? Uma folha de papel alumínio. Agora, já adiantando para vocês, né? Se, uh, se você fosse expor a radiação, a radiação, a pior radiação para você se expor é a radiação gama, depois a beta e depois a alfa. Uh, agora se você for ingerir algum elemento radioativo, uh, o pior aí inverte a ordem. É melhor você se contaminar com elemento químico que emite radiação gama do que você se contaminar com um elemento químico que emite radiação alfa. Né? Eu lembro que lá na, na Unicamp a gente tinha também um detector que era radioquímico, né? Uh, ele tinha uma fonte radioativa, né? Uh, então a gente falava, tem só que tomar uma vez, a gente teve que fazer a manutenção na fonte, a gente teve que abrir a parte dele que tem o material radioativo. Aí fala, tem que tomar muito cuidado, né? Porque se você respirar o pó desse elemento químico que está dentro da fonte, né? Uh, ele vai entrar dentro de você e ele vai ficar emitindo radiação. E essa radiação, por sua vez, não sai, né? Porque a radiação alfa, ela, por exemplo, do mesmo jeito que a radiação alfa, ela pode ser parada pela sua pele, né? Ela não é uma radiação penetrante. Você imagina que se você se contaminar com um elemento químico que emite radiação alfa. Essa radiação não vai sair do teu corpo, né? ela vai te contaminar toda. Então você imagina que a radiação gama ela atravessa completamente o corpo humano uma radiação gama. Só que se você se contaminar com algum elemento químico que emite radiação gama, você imagina que toda essa radiação vai sair do teu corpo. Né? Então você pode imaginar que mais à frente eu vou falar para vocês das imagens, né, dos testes de imagem uh, que o pessoal faz com o Tecnécio. Uh, você imagina que quando você faz aquelas fotos de imagem da tireoide, dos pulmões, toda aquela parte de, toda aquela parte na área de saúde de, de imagens, uh, o princípio dela é você contaminar o, o paciente com uma fonte com um elemento químico radioativo. E o que a imagem vai te mostrar é a intensidade da a intensidade da radiação gama que está sendo emitida pelo paciente. Tá? Então, por exemplo, você quer fazer uma imagem do pulmão, né? Não dá para você abrir o paciente e olhar o pulmão dele. Né? Não, pelo menos não seria muito aprovado do ponto de vista clínico, né? O médico quer ver o pulmão no paciente, ele vai lá, abre o paciente, tira o pulmão para dar uma olhada. Né? Como é que faz isso? Por imagens. Então, você imagina que todos esses testes de imagem, esse é o princípio: né? você dá o elemento químico radioativo para o paciente os tecidos absorvem, né? E através da emissão do da emissão radioativa você tira, você obtém a imagem, né? Todos esses exames de imagem, você sempre dá para o paciente um elemento químico que que emite radiação gama. Todos os testes de imagem você dá para o paciente um elemento químico que emite radiação gama, porque porque ela sai do corpo humano completamente. Da mesma forma que se você for exposto, a radiação gama ela atravessa teu corpo completamente. Se você ingerir, essa radiação sai facilmente do teu corpo, essa radiação gama. O que não acontece se for uma radiação alfa e beta. Então, continuando, então aqui é outro exemplo, né? A capacidade de penetração relativa de uma partícula de, em uma radiação alfa, beta e gama altamente carregadas. As partículas alfa interagem muito com a matéria e são interrompidas por um pedaço de papel. As partículas beta com menos massa e uma carga menor interagem com a matéria em menor extensão. Assim podem penetrar mais. A radiação gama é mais penetrante ainda. Então vamos lá, poder de penetração e velocidade do tipo de radiação. As partículas alfa, as partículas beta e os raios gamma são emitidas a partir de núcleos radioativos. A velocidades diferentes têm poderes penetrantes diferentes. As partículas alfa são as mais lentas e são emitidas a velocidades aproximadamente iguais a um décimo da velocidade da luz. Que podem ser interrompidas por uma folha de papel ou pela camada exterior da pele de uma pessoa. As partículas beta são emitidas a velocidades quase iguais à velocidade da luz, e, devido à sua velocidade maior e ao tamanho menor, seu poder de penetração é aproximadamente 100 vezes maior do que o das partículas alfa. As partículas beta podem atravessar o papel e vários milímetros de pele, mas são interrompidas por uma folha de alumínio. Os raios gama são libertados a partir de núcleos com a velocidade da luz e são mais penetrantes que os raios X. Eles atravessam facilmente o corpo humano e somente podem ser interrompidos por vários centímetros de chumbo ou vários metros de concreto. As propriedades dos três tipos de radiação natural estão resumidas na próxima tabela. Então aqui a gente tem a, a partícula, aqui a gente tem a partícula alfa, né? A identidade é o núcleo de hélio. A partícula alfa tem carga mais 2, massa 4 e a velocidade que é um décimo da velocidade da luz. O poder de penetração é baixo, bloqueada por uma folha de papel a partícula beta, que também é conhecida como um elétron, próxima velocidade, ela tem uma velocidade próxima à velocidade da luz. O poder de penetração dela é moderado e pode ser bloqueada por uma folha de alumínio. Aí você tem os raios gama, que é apenas radiação eletromagnética, então não tem carga nem massa e elas têm a velocidade da luz. Uh, o poder de penetração da radiação gama é alto. E pode ser bloqueada por vários centímetros de chumbo. Né? A placa entre 10 e 15 centímetros de chumbo não deixa a radiação gama passar. Uh, reações nucleares e decaimentos radioativos. Eu acho que no começo dessa aula eu falei para vocês dos alquimistas. Né? Uh, a ideia dos antigos alquimistas era transformar o chumbo em ouro. Uh, então você imagina que, através de reações químicas, é impossível você transformar um elemento químico em outro. Né? Por exemplo, eu tenho ferro, por reações químicas eu consigo transformar o ferro em cloreto de ferro, óxido de ferro, óxido de ferro 2, óxido de ferro 3, eu consigo alterar os estados de oxidação do ferro, eu consigo oxidar ele, uh, transformar ele em óxidos, em aletos, mas ferro sempre vai ser ferro através de reações químicas. Agora... Através de reações nucleares, aí você consegue transformar um elemento químico em outro. Um elemento químico se transforma em outro através da, do decaimento radioativo. Né? Então aqui a gente tem um exemplo, né? Uh, equa equações de reações nucleares. Em 1903, Rutherford e Frederick Uh, propuseram que a radioatividade é o resultado de uma mudança natural de um isótopo de um elemento em um isótopo de um elemento diferente, ou seja, você transforma um elemento químico em outro. Tais processos são chamados reações nucleares. Considere uma reação em que o rádio 226, o isótopo de rádio com número de massa 226, Emite uma partícula alfa para formar o radônio 222. Aí a equação química para essa reação é essa. Então você tem o rádio. Lembra que 88 é o 88 é o número de prótons dele. E o 226 é a soma do número de prótons mais a soma do número de nêutrons. Né? Então você imagina que o rádio ele emite uma partícula alfa, que vai ter dois prótons e dois nêutrons. Como resultado disso, ele vai se formar, ele vai virar o radônio, 86. Ele vai ter número atômico, 86, e número de massa, 222. Então, você transformou o rádio o, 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 o em radônio. Você pode olhar aqui na tabelinha periódica. Observa que todos os elementos químicos, eles estão... Uh, todos os elementos químicos, eles estão... Uh, em linha, de acordo com o número de prótons que eles têm, tá vendo? Então, se você olhar para o rádio, né, ele tem uh, ele tem número atômico 88, ou seja, ele tem 88 prótons, número de prótons mais número de nêutrons, 226. Ele tá, o rádio está virando o radônio, né, a partir de emissão alfa. O que é a emissão alfa? Ele vai perder dois prótons, né? Então o número atômico dele vai de 88 para 86, e ele vai perder quatro unidades de massa, né? Porque ele perdeu dois prótons e dois nêutrons. Então o número atômico dele vai de 226 para 222. Certo? Então esse é um exemplo em que você transforma o rádio em radônio. Ou melhor dizendo, o elemento químico radioativo ele se transforma em outro elemento químico. O rádio se transforma em radônio. Uh, em uma reação nuclear, a soma do número de massa das partículas, das partículas reagentes deve ser igual à soma do número de massa dos produtos. Além disso, para manter o equilíbrio de carga nuclear. A soma dos números atômicos dos produtos deve ser igual à soma dos números atômicos dos reagentes. Esses princípios estão ilustrados usando a equação nuclear anterior, né. Uh... então aqui ó, é só está sendo só colocado de uma maneira que talvez é mais fácil para você ver. Então lembra que o númerozinho que está aqui em cima é o número de massa. E o númerozinho que está aqui embaixo é o número atômico. Então, 88 é o número de, é o número de prótons que o rádio tem, 226 é o número de prótons mais o número de nêutrons. Então, o rádio ele emite partículas alfa, né, que tem massa 4 e carga 2, ele tem dois prótons e dois nêutrons, né, para se transformar no radônio. Tá, então você pode observar que você vai subtrair, então você tem 88 mais 2 mais 86, 226 mais 4 mais 222. É um jeito para você não errar quando você for predizer no que, que o elemento químico está se transformando quando ele emite partículas alfa, beta, alfa e beta, por exemplo. Uh, a emissão de partículas alfa causa uma diminuição de duas unidades no número atômico e de quatro unidades no número de massa. Da mesma forma, a massa nuclear e o equilíbrio da carga nuclear acompanham a emissão da partícula beta, conforme ilustrado pela decomposição do urânio-239. Então, você imagina que quando o urânio-239 sofre decaimento radioativo, ele emite partículas beta e se transforma no neptúnio, no neptúnio 239. Você imagina que quando o elemento químico emite partículas beta, o número atômico dele aumenta em uma unidade. Então você pode ver que o urânio 239 e o neptúnio 239, eles têm o mesmo número de massa. Né? Mas ele tem número de prótons diferentes, né? Tanto é que o número de atômico do urânio é 92 e do neptúnio é 93. Aí você fala, professor, mas que coisa mais estranha, né? Uh, o número atômico do elemento químico está aumentando? Isso mesmo, está aumentando. Por quê? Porque nesse processo em que o, o elemento radioativo emite uma partícula beta, um, um nêutron está se transformando em próton. Um nêutron está se transformando em próton. Né? Então, você imagina que a massa continua igual, mas o número atômico principal aumenta de uma unidade. A partícula beta tem uma carga de menos um. O equilíbrio de carga requer que o número atômico do produto seja uma unidade maior que o número atômico do núcleo reagente. O número de massa não se altera nesse processo, como um núcleo composto de prótons e nêutrons, ejeta um elétron. Esse é um processo complexo, mas o resultado líquido é a conversão dentro do núcleo de um nêutron para um próton e um elétron. Né? Então você imagina que esse é o princípio de quando um elemento químico emite radiação beta. Você imagina que um nêutron é convertido em um próton. Né? Por isso que você coloca essa carga menos um. Série de decaimento radioativo. Uh, diversos isótopos radioativos que ocorrem naturalmente decaem para formar um produto que também é radioativo. Quando isso acontece, a reação nuclear inicial é seguida por uma segunda reação nuclear. Se a situação repetisse, uma terceira e uma quarta reação nuclear ocorrem. E assim por diante. Por fim, um isótopo não radioativo é formado no final da série. Essa sequência de reações nucleares é chamada de série de decaimento radioativo. Em cada etapa dessa sequência, o núcleo do reagente é chamado de pai e o produto é chamado de filho. Então aqui, por exemplo, a gente tem alguns aqui a gente tem alguns exemplos, né, do decaimento do durânio 300 e do, do urânio 238. O mais abundante dos três isótopos de urânio, que ocorrem na, naturalmente, lidera uma das quatro séries de decaimento radioativo. Essa série começa com a perda de uma partícula alfa por um átomo de urânio dos 238 para formar o tório 234, tá? Então, ó, pode olhar aqui o primeiro processo. Você tem o urânio-238, ele emite uma partícula alfa e vira o tório-234. O tório-234, então, se decompõe pela emissão de partículas beta para formar o, o pactinho-234, o qual emite uma partícula beta para gerar o urânio-234. O urânio-234 é um emissor alfa que forma o tório-230. Seguem-se mais emissões alfa e beta até a série terminar com a formação do isótopo não radioativo estável, que é o chumbo-206. No total, essa série de decaimentos radioativos que converte o urânio-238 em chumbo-206 é composta de 14 decaimentos. Com a emissão de oito partículas alfa e seis partículas beta. A série é retratada graficamente pela representação do número atômico em função do número de massa. Uma equação pode ser escrita para cada etapa na sequência. As equações dos quatro primeiros passos na série de decaimento radioativo do urânio-238 são as seguintes. Né? Então, aqui, a, as primeiros quatro passos estão sendo mostrados em detalhe. Né? Olha o quarto passo, urânio-234 virando tório-230. Aqui a gente tem a série completa, tá vendo? Desde o urânio-238 até o chumbo-206, que é estável, que não sofre decaimento radioativo. Você pode observar que nesse processo em que o urânio-238 decai para o chumbo-206 são formados diversos outros elementos radioativos, como o polônio, uh, como o polônio e o bismuto. Né? Uh, você imagina que a Marie Curie, ela, pra, ela, ela conseguiu isolar um grama de polônio através de mais de uma tonelada de, de minério de urânio. O minério de urânio contém quantidades traças dos elementos radioativos formados na série de decaimento radioativo, um desenvolvimento significativo na química nuclear foi a descoberta de Marie Curie em 1989 do rádio e do polônio como componentes traços da, da PECNEDA, um minério de urânio. A quantidade de cada um desses elementos é pequena, porque seus isótopos possuem meias-vidas curtas. Consequentemente, Marie Curie conseguiu isolar somente uma grama de rádio a partir de 7 toneladas de minério. Trata-se de um crédito por sua habilidade como química, o fato de ela ter extraído quantidade suficiente de rádio e de polônio do minério de urânio para identificar esses elementos. Né? Então, você imagina que desses elementos radioativos que a gente conhece hoje, o rádio e o polônio foram identificados pela Marie Curie. E eles estão presentes em proporções de traços nos minérios de urânio. Por que eles estão em proporção de traça nos minérios de urânio? Porque eles são formados durante o decaimento radioativo do urânio até o chumbo. A série de decaimento radioativo do urânio-238 também é a fonte do radônio, um perigo ambiental. Aquilo que eu falei que a minha orientadora, ela trabalhava com isso nos Estados Unidos, né? Uh, ela tentava ela tentava uh, identificar a quantidade de radônio que tinha nas residências, né? E, e que eu falei a contaminação com radônio nas residências nos Estados Unidos é um é, é um problema sério e real, né? Isso daqui isso não existe no Brasil, né? Então vamos dar graças a Deus a gente morar no Brasil. Até minha orientadora trocou os Estados Unidos pelo Brasil. <laughs> Quantidades mínimas de urânio muitas vezes estão presentes naturalmente no solo nas rochas. O radônio 222 está sendo continuamente formado. Como o radônio é quimicamente inerte, não está preso a nenhum processo químico no solo, em água e é livre para infiltrar-se em minas ou em casas por poros nas paredes de cimento. Por meio de rachaduras no piso, ou em paredes, ou em torno das tubulações. Como é mais denso que o ar, o radônio tende a ser coletado em pontos baixos, e sua concentração pode ser, pode ser, ser crescer a partir do porão, se não forem tomadas as devidas ações para removê-lo. O maior risco à saúde quando o radônio é inalado por humanos, surge não por causa do elemento em si, mas devido ao seu produto de decomposição, o polônio. Então você pode imaginar que o radônio, você pode imaginar que o, o radônio ele emite partículas alfa para se transformar no polônio. O tempo de meia vida dessa reação é de 3,82 dias. Por sua vez, o polônio, né, ele ele emite radiação alfa e vira o chumbo 214. Ah, e essa reação tem um tempo de meia vida de 3,04 minutos. O radônio não participa de reações químicas nem forma compostos que podem ser absorvidos pelo corpo. O polônio, entretanto, não é quimicamente inerte. O polônio 218 pode alojar-se em tecidos humanos, nos quais sofre um decaimento alfa para formar chumbo 214, outro isótopo radioativo. O alcance de uma partícula alfa no tecido humano é muito pequena, talvez 0,7 milímetros. Esta é aproximadamente a espessura das células epiteliais dos pulmões. Então a radiação alfa pode causar sérios danos nos tecidos dos pulmões. Né? Foi aquilo que eu falei para vocês no começo da aula. Uh, se você fosse expor a radiação, a mais perigosa que tem é a radiação gama. Né? Porque ela, ela, vai, ela é a radiação mais penetrante, mais energética. No entanto, se você fosse contaminar com elemento químico, é melhor você se contaminar com um elemento químico que emite radiação gama do que um que emite radiação alfa. Aí inverte a ordem. Né? O que emite radiação alfa é muito pior do que o que emite radiação beta e que emite radiação gama. Então você imagina aqui no caso do radônio, né? você vai respirar ele, ele é um gás nobre, o radônio. Você respira o gás nobre radônio, ele entra nos seus pulmões e lá ele sofre decaimento radioativo para o polônio, né? uh, que emite partículas alfa para se transformar em chumbo. Né? E essas partículas e essa radiação alfa, né, ela pode causar o câncer de pulmão. Praticamente toda residência nos Estados Unidos possui certo nível de radônio, e kits podem ser adquiridos para testar a presença desse gás. Se uma quantidade significativa de gás radônio for detectada em sua residência, você deve adotar as medidas corretivas, como selar as rachaduras em torno da fundação e no porão. É confort... reconfortante saber que os riscos à saúde associados ao radônio são baixos. A probabilidade de adquirir câncer no pulmão por exposição, esse elemento é aproximadamente a mesma que a de morrer de um acidente dentro da sua residência. Então, aqui é um exemplo. Né, do, a gente tem kits né, nos Estados Unidos que é para você determinar a concentração de radônio na sua residência. Né? Aqui uh, é uma figura que fala, detector de radônio. Esse kit é projetado para uso em residências para detectar o, has, o gás radônio. Um pequeno dispositivo é colocado no porão da casa por um determinado período e depois é enviado ao laboratório para medir a quantidade de radônio que pode estar presente. Então, aqui é a tabela periódica, se você olhar lá na, na, no, na ponta da tabela periódica no seu canto direito, você vai ter os gases nobres, né? Hélio, neônio, argônio, criptônio, xenônio e o radônio, que é o número atômico 86. Pode observar que todos os, os produtos de degrada, todos os produtos, né, da decomposição do decaimento radioativo do radônio, eles estão no mesmo período. O radônio vai para polônio e o polônio vai para chumbo. Pode observar que são duas. Você pode observar que são duas. Duas unidades né, por cada decaimento, né, já que são partículas alfa. Né? Cada partícula alfa tem dois prótons e dois nêutrons. Né? Então ele vai de radônio para polônio e de polônio para chumbo. Então aqui a gente tem um problema. Outra série de decaimento radioativo começa com urânio-235 e termina com o chumbo-207. Os três primeiros passos dessa série são, pela ordem, emissão alfa, beta e alfa. Descreva a equação para cada um desses passos. Você consegue descrever uma equação para cada um desses passos? Você consegue escrever uma equação química para o decaimento radioativo? Do... Do urânio-235... Pra, pra, quando ele sofre decaimento alfa, beta e alfa? Vamos lá, pessoal. Se na prova eu falar que o urânio-235 sofre uh, decaimento radioativo emitindo partículas alfa, que elemento químico ele vai se transformar? Urânio-235, ele perde, ele só ele emite uma partícula alfa. Que elemento químico ele se transforma? Que elemento químico ele se transforma? Alguém sabe me dizer? Vamos lá, olha a tabela periódica, pessoal. Urânio está aqui, 92%. Se ele, se o urânio emite uma partícula alfa, ele vai perder dois prótons e dois nêutrons. Se ele perde dois prótons, ele vai, ah, ele vai diminuir o número atômico dele em duas unidades. Então, 90 menos 2, 90 menos 2 vai dar. Desculpa, 92 menos 2 vai dar 90. Então, o urânio vai virar tório. Se ele perde dois prótons e dois nêutrons a ele vai perder quatro unidades de massa né? então se ele é o então se ele é o Urânio 235 ele vai virar o tório 231 então aqui tá, tá as partes né que acontecem no processo né? Urânio-235, ele emite uma partícula alfa. Então, ó, você pode perceber que ele vai perder dois prótons e quatro unidades de massa. Então, o número atômico dele diminui de duas unidades e a massa atômica de quatro unidades. Aí, você imagina que, que se o tório emitir uma partícula beta, ele vai transformar um nêutron em próton. Então, a massa atômica continua a mesma. A, a massa atômica continua a mesma, mas o número atômico aumenta de uma unidade. Aí o tório vai virar o pactínio. O pactínio, quando ele emite uma partícula alfa, é a mesma coisa. Ele vai perder dois prótons, então o número atômico dele vai de 91 para 89, e a massa atômica dele vai de 231 para 227. Né? Pode observar que você encontra todos os elementos na tabela periódica, né? Oh, o urânio, quando ele vai de quando ele perde duas unidades de massa atômica, ele vai para o tório, que é 90. Aí na sequência vai ter o pactínio, quando ele oh, o tório ganha uma unidade de massa atômica, então ele vira o pactínio. Tá vendo? E o pactínio e o pactínio, quando ele perde duas unidades de massa atômica, ele vai ter 89. Pode observar que o número atômico oitenta é aqui ó no actínio, certo? É muito simples. Uh, então vamos continuar, uh, pessoal. Agora são 19h51. Ah, então a gente faz o seguinte, a gente volta então, às 8h10. 20 h 10, a gente volta então. Aí a gente faz um intervalo com um pouquinho mais de, de 10 minutos, que 10 minutos acho que não dá tempo nem de tomar um café. E a gente volta então e continua a nossa aula. Hoje eu preparei para vocês um, um quiz do Kahoot, uh, que é. Com várias perguntas, tá vendo? Sobre o que a gente viu até agora. Mas eu acho que não vai dar tempo de eu explicar tudo né, na segunda aula que a gente tem, tem agora, né? E ainda fazer o quiz. Então, na aula que vem, eu vou dar um quiz do Kahoot para vocês, tá? A gente vai fazer várias questões referentes a toda a matéria que a gente já viu para revisão, para prova. Tá bom? E eu já coloquei no AVA 2, eu já coloquei no AVA 3 as provas que eu apliquei nos anos anteriores. Vocês já podem fazer como lista de exercício. Então vamos lá. Uh, então vamos lá. Então, 20 e 10 a gente volta.